prazer em me beijar é só pra garantir os 45% da Selmu S.A. Caio! Não me toque! Toma lá aí, rapaz! Relógio é meu, hein? Eu quero esse relógio. Responsáveis, calma, filha, calma. Eu vou fazer uma coisa por mim e muito mais por você. Calma. Ai, eu sou uma menina, não vou me bater. Para com isso, menina! Mamãe tá ficando velha, mamãe tá ficando velha. Flávio! Valquíria, o que é que tá acontecendo? Sobre o caso com Fernanda? No dia que você mandar embora essa piranha que trouxe pra dentro de casa. Nunca mais faça isso, entendeu? Nunca mais! Para com isso, Caio. Vamos embora, Cristiano, por favor. Olha aqui, cara, essa mulher é minha. Para com isso, você. Caio! Você tá completamente louco! Cachorro, você tá ficando louco, porco imundo! Vocês enlouqueceram, que isso? Desculpa, tio, mano, não dá pra aguentar isso, né? O que, que o senhor quer que eu faça, doutor? Quer que eu me mate também, igual? Tindy! Velho idiota! Vamos embora. Manda o Cristiano me procurar no escritório. Tá quieto, Marcelo! Para! O que eu faço com a tua arte, velho idiota? Para! Para! Olha o que eu faço! Olha! Para! O que eu faço? Aqui? Você é um imbecil! Você é um idiota! Para, para, você! Você é um idiota! Com o ator Jorge Moreno, o pai da moça que assassinou o pintor. Vai! Eu agravo com você! Cachorro! Calma, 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 vai embora! Vambora, vambora, vai embora! Vai embora! Jorge, vambora! Vambora, rapaz, vambora, é melhor, vambora. Time de campo com meu homem, senão eu te meto a mão na cara, tá bom? Tira essa pata do meu braço! Pá, não tem você, sua galinha! O que, que é? O que, que é? Tá querendo me grossar? Por favor! Tá querendo me grossar? Olha aqui, eu só vou te dizer uma coisa, hein? O que eu tô ganhando tá dando pra viver também, não. O que foi? O que é isso? O que foi? O que aconteceu? Peraí, peraí. O que é isso? Eu queria te dar os pêsames. Foi uma bad. O que eu tô gostando? Você é um assassino, cara. Foi você que provocou o desastre. Foi ou não foi? Fala. Não, foi você. Não tem culpa de nada. Peraí, eu não tenho culpa de nada, meu irmão. Peraí, pô. Peraí. Não te escando, cara. Não te escando. Peraí, cara. Peraí. Foi você. O que é, família? Tá tudo bem. Olha, eu frequento essa casa muito antes que você. Escuta aqui, eu sou vigarista! Vigarista é você! Fala daqui!
daqui! Cai fora daqui! Cara, eu acho bom você sair numa boa. E se eu não sair? Você vai sair à força, pode ter certeza. Pô, não vou mesmo. Você vai impedir de sair daqui? Que isso, Cristiano? Para com isso, por favor. Meu Deus, para, gente. Que isso? Que é isso, gente? Para! Para, tava matando ele. Que é? Tá maluco? Eu nem pedi ele de entrar, mas ele insistiu. Mas... Te catar, irmão, pô. Nossa, você é malandro. Vai me tragar, viu? Eu tô com o saco cheio de você. De hoje em diante vai ser assim. Cada mão que tu fizer, eu vou devolver da minha maneira. Vai ser uma porrada atrás da outra. Tira essa espada da minha mesma arma, eu vou acabar com você, cara. Acredita em mim. Tira a espada da minha perna, moro. Eu começo aqui mesmo. Meu Deus. Tu vai me pagar, cara. Minha, tu é que tá numa bad. Tu é que estragou tua vida! Tu é que se arrebentou, morou, minha irmã? Tu! Tu! Que bom, hein? Ah, meu Deus do céu! Eu não falei que ela tava nervosa, amigo? Eu não falei? Que coisa! Banha nessa cara, né, mestre? Ah! Sabe o que eu devia fazer com você, rato branco? Sabe? Tu não encosta a mão em mim, não, hein, cara. Tu não encosta essa mão em mim, não, hein. Ah, muito que aprender, canalha! Desgraçado! Desgraçado! Agora é minha vez. Não! Não! Pai, pelo amor de Deus, pai, para! Sai, pai! Sai daqui, canalha! Sai! Desgraçado! Tu vai se ver comigo, hein. Vai falar isso me larga, frente, me larga! Vai, me larga! Verdade, para com isso, Sérgio! Para com isso! Senhor Cristiano, eu gosto de cometer injustiças. Mas se o senhor não ficar calmo, eu vou mandar algemá-lo e recolher o senhor. E a gente vai escutar o senhor. Por que você fez isso comigo? Por que que você fez isso comigo? Por que que você fez isso comigo? Que palhaçada é essa, hein, Fernanda? Não tá afim de me gozar? Para, sai, levanta daí, Fernanda! Que é, Miro?